E aí, rapaziada do canal Riva Artífica, chegando com mais um vídeo. Primeiramente, vou pedir desculpa pelo título do vídeo, que eu meti no título aí para chamar um pouco da atenção de vocês que acompanham o canal Riva Artífica. Mas galera, endoideci geral agora. Agora acabei de enlouquecer de uma vez, velho. Agora é para arrebentar a boca do balão. E vocês sentem? Liberei o RPM da Riva 600, liberei agora, tá sem corte de giro, agora até arregaçar o motor, véio. Agora para arregaçar, agora é o teste final, se tiver de explodir, explode, se tiver de aguentar, é agora. Rapaziada, liberei geral, agora o funcionamento é outro, falta um acertozinho aí, carburação, como sempre, mas eu não tô com muito tempo de estar mexendo na carburação, mas eu vou estar mostrando para vocês como ela tá hoje sem limite de giro, certo? Claro que vai ter um certo limite, é claro, mas agora não tem mais esse negócio de 6.000 RPM, 8.000, 9.000, agora é para se lascar, agora é para arregaçar mesmo. Bom, hoje eu tô aqui num local aqui bem reservado. Escolhi fazer esse vídeo à noite porque durante o dia tem policiamento aí, rapaziada. E durante o dia não é legal. Durante o dia fica complicado porque chama muita atenção e não é bom. Então resolvi fazer uma pequena demonstração agora à noite. Quando sábado ou domingo, se a gente chamar uns colegas aí pra gente fazer um videozinho legal. Durante o dia, que dá pra gente fazer um vídeo durante o dia mais detalhadamente. Mas vamos estar funcionando aí para estar mostrando a vocês como tá o giro dela hoje. Então vamos lá. Arregaçar, velho. Se não aguentar, me dê meus mil, velho. Agora tá aparecendo. Agora tá com barulho de 4 cilindros, velho. Agora é pra arregaçar. O bagulho agora ficou diferente, velho. Rapaziada, comenta aí o que, que vocês estão achando. A lenta continua a mesma, mas a alta dela agora, velho, sem cortar o giro, ficou diferente, rapaziada. Bom, rapaziada, vou desligar aqui. Vou mostrar aqui que não tem nenhuma moto aqui acelerando do lado. Que sempre tem alguém dizendo: ah, tem uma moto do lado acelerando da moto dele. Não tem nada, rapaziada, não tem nada. Só tem a minha Riva 600 mesmo. E agora, velho, o negócio tá diferente. Cara, sem comentários, velho. Eu tô sem comentário. Vocês é que vão fazer o comentário dessa vez. Tá aí, Riva 600 sem limite de giro. Agora é para testar de vez o motor. Se tiver de aguentar, ele vai aguentar agora. Se tiver de explodir, vai explodir agora também. É isso aí, rapaziada. Agora vamos dar uma esticadinha. Claro que eu não vou esticar tudo, que eu tô sem capacete. E também essa berra aqui é um pouco perigosa. Rapaz, eu tô ansioso pra ver o barulho dessa moto com o G-Scape, velho. Tô ansioso. E
Então vamos dar uma esticada. Você desculpa a qualidade do vídeo, não é bom. Farol também não é legal. O bagulho é diferenciado, meu irmão. Tu é doido. Tu é doido, maluco. Não sei se vai dar pra escutar o barulho do escape, velho. Vamos lá, de novo. Outra puxada. É uma pena, velho, o velocímetro não marcar. O painel não marcar, é uma pena. Caramba, velho. O negócio tá diferente, rapaziada. Se eu posicionar o celular, ó, para o escape, para ver se dá para vocês escutar bem a puxada. Agora eu botei pra arrombar. Agora eu botei pra arregaçar. Agora vamos devagarzinho, chegando na cidade pra não chamar atenção. Vamos ali na rapaziada que tá no barzinho ali. Se não for pra ser assim, eu nem quero, velho. É isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje é esse. O negócio hoje foi diferenciado. Pena não ter sido feito durante o dia. Mas é isso aí, tá valendo. A rapaziada ali. A rapaziada ali. Socorro de barragem ali. Esses caras estão frequentando demais esse barzinho aqui, velho. Não sei o que é que eles estão frequentando tanto esse bar, velho. Mas rapaz, bom, rapaziada, finalizando o vídeo agora. Não finalizei ali junto com a rapaziada porque tem música, aí vai ter direito autorais, aí fica rimpo o negócio aí, né, velho? Mas tá valendo, um abraço, cheiro no oi. Vídeo hoje diferenciado, comenta aí o que você achou da performance da Riva 600, embora não tenha mostrado tudo perfeitamente, mas dá pra ter uma noção. Valeu, tamo junto e até mais.